Logo se vê que a autenticidade é algo que torna Juliette diferenciada. Hoje em dia, os artistas estão praticamente robotizados, fazendo sempre mais do mesmo, focados apenas no que tem valor comercial. Juliette tem muito carisma e goza do carinho de tantos. O que se viu no Parque do Povo do ponto de vista comercial seria apenas mais um de muitos shows de artistas renomados que estão acontecendo por todo o Brasil nesta época. A diferença está na pessoa que ali se faz presente, de corpo, alma e sentimento. Todos que fazem parte da seara do show business buscam esse ponto de equilíbrio entre a emoção e o marketing. A Pitica mandou bem mais uma vez. Conseguiu disfarçar todo o nervosismo, transmitindo emoção e segurança que sentia por estar cantando na festa que mais ama e para o povo que mais admira, do qual ela faz parte. Juliette cantou a plenos pulmões e também com o coração para familiares, amigos e antigos colegas. Juliette se posiciona sobre temas diversos que afligem a sociedade. Ela canta, dança, brinca, pula, chora, conta história, erra uma letra aqui, outra ali, dá risada, segura tudo na simpatia e no mais puro carisma. Aqueles que ainda duvidam, é bom que saibam que Juliette é artista sim, e das mais completas que já surgiu. Tanto para emocionar quanto para vender. Você pode até não gostar de Juliette, é um direito seu, mas precisa reconhecer que ela venceu na vida, venceu muito além do BBB21, e não é só por ser um dos destaques do maior São João do mundo na terra natal dela. Reconhecida em todo o país, Juliette é a rainha dos cactos, o rosto de grandes marcas na publicidade, mas antes de qualquer coisa, ela é Juliette, a bonita de Campina Grande, na Paraíba.
Viva Juliette! Viva!